Hoje recebemos o Dr. Emerson Toro, ele que é coordenador geral das prerrogativas aqui da OAB de Santos. Doutor, explica um pouco qual que é a importância das prerrogativas para o advogado. A importância das prerrogativas é no sentido de ter garantido os nossos direitos profissionais, até quando estamos defendendo os interesses dos nossos clientes, evitar que ocorra algum tipo de conduta que prejudique o cliente, enfim, o cliente que às vezes vai preso, está numa delegacia, ele não pode ficar incomunicável, então o advogado tem o direito de ir lá conversar com o seu cliente, ver o que realmente está acontecendo, até para poder tomar as providências necessárias, cabíveis, de repente ter acesso a todos os lugares do fórum, despachar com o juiz. Então é importante as pessoas terem esse conhecimento dos seus direitos como advogados, até para poder defender os interesses dos seus clientes, né? Então, a gente hoje vê muito alguns casos, né, de abusos de autoridades. E qual que é a postura que o advogado deve ter, então, diante desses casos? Em primeiro lugar, ele tem que ter conhecimento das suas prerrogativas, né? Então, o que eu recomendo é dar uma lida no artigo 7º e os incisos do estatuto, para que ele tenha conhecimento dos direitos dele e, numa situação real, saber se aqueles direitos estão sendo afrontados ou não. Então, de repente, ele está numa audiência, pede para constar alguma coisa em ata, o magistrado não aceita, não quer. O que ele pode fazer na hora? Já teve casos aqui em Santos que o colega ligou o telefone da prerrogativa e nós acionamos o pessoal da prerrogativa para dar um suporte para ele, ver o que estava acontecendo, o que poderia ser feito, enfim. Então, assim, o primeiro passo é esse, é ter conhecimento dos seus direitos como advogado no exercício da sua profissão. E aí, quando houver alguma afronta a esses direitos, que eles entrem em contato aqui com a comissão e aí a gente vai encaminhar se é comissão trabalhista, se é penal, se é civil, federal, se é caso de prerrogativa, se não é caso de prerrogativa, entendeu? E é importante ele ter conhecimento também desse estatuto da advocacia, até também para não responder depois pelos seus excessos, né? Exatamente, é outra coisa que o colega tem que tomar cuidado. Às vezes ele acha que está exercendo um direito dele, que está resguardado pela prerrogativa, e às vezes ele pode extrapolar. E numa dessa dele extrapolar, ele pode vir a ser responsabilizado futuramente. Então, assim, tendo ciência dos direitos, ele sabe até onde ele pode ir e, eventualmente, um excesso pode vir a ser responsabilizado ou não. Mas aí tudo depende de um caso concreto, se estava numa audiência, o que aconteceu, por que ele tomou aquela atitude. Mas é sempre bom ter ideia até onde ele pode ir, o que ele pode fazer, até para não extrapolar, né? E como é que vem sendo desenvolvido o trabalho aqui na comissão em Santos? Então, como eu disse, existem três comissões aqui em Santos: a civil, trabalhista e criminal. Tem o pessoal também que dá um suporte na parte da Justiça Federal, INSS. Então, basicamente, o que acontece? Ocorrer algum tipo de problema que o advogado sinta, veja, ele entra em contato com o telefone que está, inclusive, no site. Eu acredito que apareça depois aí para o pessoal. Esse telefone fica comigo 24 horas ligado. Então, o primeiro atendimento vem para mim. Olha, está acontecendo isso, ou estou sendo impedido de fazer isso, fazer aquilo. Se for em caso de audiência, processo trabalhista, processo civil, criminal, eu vejo quem é, entro em contato com os membros da comissão. Se é um caso de ter que comparecer alguém, a gente pede para que seja o membro da comissão, o presidente da comissão compareça. E ultimamente a gente tem tido assim, muita chamada com relação à parte trabalhista, por incrível que pareça, e o pessoal vai, comparece, até quero agradecer os membros das comissões, de todas, e aí a gente dá esse suporte. Quando não é caso de repente, de audiência, de delegacia, de alguma outra coisa, a gente pede para que seja colocado por escrito. Então, às vezes, alguma reclamação que o advogado tem, não foi atendido em vara tal, aconteceu isso, aconteceu aquilo, a gente pede para que coloque no papel, até para verificar se é um caso de prerrogativa, se não é um caso de prerrogativa, se de repente, às vezes, com uma conversa a gente consegue resolver, se tem que oficiar alguém, se não tem. O que, assim, eu tenho percebido é que muita gente reclama, mas não coloca no papel. Então, fica difícil. Eu ouvi dizer que, eu vi que, tudo bem, você coloca no papel, relata o que aconteceu, se tiver algum documento que você possa juntar, enfim, até questão de sigilo do seu cliente, mas se puder documentar de alguma forma, faça.
Só que aí as pessoas não fazem. Então fica difícil eu, de ofício, começar a tomar providência se eu não tenho nada documentado, né? E é importante também a gente falar que agora a OAB está com um novo canal também, que é o SOS Prerrogativas, né? Até pelo aplicativo também. É, eu gostaria até de mencionar que ainda não tem, não baixou no seu smartphone, num tablet, que baixe. É gratuito, é extremamente fácil de usar. Dentro desse aplicativo tem um link SOS Prerrogativas, que aí você pode colocar seu nome, colocar o que está ocorrendo, a sua reclamação. É tudo feito assim, extremamente rápido. E cai para o e-mail da prerrogativa e aí é encaminhado. Se é comissão civil, trabalhista, criminal, se é alguma questão federal, enfim, o que está ocorrendo, para em cima disso a gente tomar as providências. Então, de uma forma geral, para a gente finalizar, como é que o advogado pode contribuir mais para fazer valer os seus direitos? Basicamente é ter ciência de quais são os seus direitos. E toda vez que ele for afrontado, procurar a comissão, documentar isso, o máximo que ele puder documentar, para que a gente possa tomar as providências e ver se realmente é caso de prerrogativa, se não é caso de prerrogativa, se de repente é alguma situação que a gente pode ajudar de alguma outra forma, mas tem que ter consciência disso. Se não tiver, não adianta, porque às vezes eu recebo telefonemas que não tem nada a ver com prerrogativa, é uma questão processual e a pessoa acha que é prerrogativa. Não, não é prerrogativa, é uma questão processual que você tem os meios processuais para resolver. Então não adianta achar que a gente vai arrumar confusão toda hora, porque não é caso de prerrogativa. Agora, o que for de prerrogativa, tenha certeza que a gente vai estar sempre junto, seja eu ou algum membro de comissão, de qual for, a gente vai tentar dar um suporte. E se não conseguir em Santos, a gente manda para São Paulo, para que São Paulo também dê o suporte para a gente. Sim, até porque também a comissão daqui de Santos também tem um canal direto com os outros coordenadores aqui da Baixada Santista. Sim, até deixar claro isso, que cada subseção tem a sua comissão de prerrogativas e tudo que ocorre em Santos, independente se o advogado é inscrito em Santos, São Paulo, outro estado, ocorreu em Santos, entrando em contato com a gente vai dar o suporte para ele, então independente da onde ele está inscrito. E nas outras subseções existem também as comissões de prerrogativas. Ótimo, então, doutor. Obrigado aí pela entrevista e parabéns pelo trabalho que o senhor vem desenvolvido aí na subseção. Obrigado, eu que agradeço o convite e estou à disposição de qualquer eventualidade que venha ocorrer aí. Obrigado.